O Pedrinho fez nenhum, né? Que ele achou que eu ia abrir. Eu falei pro Puga esse. Se você abre, ele pega. Ele pega. Ah, mentira! O André tá deixando fazer gol pra ele. Ai, mano. É no canto, pô. Aí, Lumanou. Ó, chapa, irmão. Ó, chapa lá já era. Deixei a moto na onda. Ei, miserável. Chutou pra fora. Negão, você vai apanhar, você vai tomar um tapa, negão. Vai. Bora, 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 faz aqui. Ele não ganhou porque o Luva? Por que foi que ele não ganhou aí? Vai só pitando aqui, não. Não, tava displicente na batida, mas. Tava displicente pra caralho. Canta ou não canta? Canta muito, canta muito. E a outra de novo, São caminhos diferentes, né, até chegar até ela. O Ceará vem reagindo e o Atlético caiu de produção, não vence há 4 rodadas, enquanto o Ceará, nas últimas 5 aí, com 4 vitórias, né? É um time embalado, que faz uma boa campanha fora de casa, só perdeu na estreia. É de se esperar uma grande atuação aqui hoje, quem sabe se aproximar do G4. E boa noite. Bom, boa noite, a gente sabe a dificuldade que é jogar aqui contra o Atlético, eu sei bem. A gente vai precisar trabalhar no nosso limite para fazer uma grande partida, tentar um grande resultado aqui contra o Atlético. Nosso objetivo é fazer um grande jogo e vencer. pode deixar de saltar. Ele entendeu? Entendeu? árbitro apitou para começar. Antes tem o protesto dos jogadores com a mão na boca, né? Contra a aprovação da Lei Geral do Esporte, aprovada pelo Senado. Ser um vitória lá dentro do Barradão, o Atlético não conseguiu mais ganhar. Foram 2 empates e 2 vitórias nessa sequência, nesses últimos 4 jogos. Eric, canhoto que joga aqui pelo lado direito, no apoio ali o Zé Ricardo. Tinha até liberdade para seguir um pouquinho mais com a bola. Arthur Rezende faz chegar na esquerda para o David Ricardo. Vem cruzamento para a área, buscando o Vitor Gabriel! Gol do Ceará! Gol do Vozão! Vitor Gabriel! Tem coreografia sim! Vitor Gabriel! Tem Vitor Gabriel caminhando lá para a área. Se movimenta lá na frente. Arthur Rezende é quem pede. Cruzamento sozinho. Vitor Gabriel defendeu. Ronaldo. O time do Ceará. Aí a batida do Kelvin. Renato tentou de cabeça. Voltou para ele. Richard, que defesa. Tocou por último. Heron. A bola fica com fogo. 0. Ituano também 0. Aí o Giancarlos faz o cruzamento. Que defesa espetacular de Ronaldo. Espetacular a defesa do goleiro do Atlético Goianiense. O único gol em 4 jogos e meio. E a bola volta a rolar no estádio Antônio Acioli. Começa o segundo tempo. O Vozão está na frente. E vai chegando pelo lado direito com o Eric na entrada da grande área. A passagem do Varley. O toque para trás. Vitor Gabriel ajeitou. Gol! Eric, é gol do Ceará, no comecinho do segundo tempo, na primeira chegada do time ao ataque, Eric fez o segundo gol do Vozão. Nicolas, acostumado a enfrentar o Atlético com a camisa do Goiás, né? Agora vai enfrentar com a camisa do Ceará no lugar do Vitor Gabriel. Pênalti de Renan Silva em cima do Janderson, fazendo ali um alerta pro Varley. Guilherme Castilho é homem de bola parada também, vai para a cobrança, partiu, pé direito, Guilherme Castilho! Gol do Ceará! Guilherme Castilho batendo pênalti, batendo bem, com categoria. Teve um abraço no Eric também. Tem pose. Pose marrenta aí para comemorar. Guilherme Castilho ameaçou. Kelvin defendeu, deu rebote. Richard deu rebote e Daniel perdeu. Mas tem impedimento na jogada. Renan Raudney clareou bem a jogada, invadiu a área de novo. Que pancada e que defesa. A bola ainda explodiu na trave. Agora acontece isso, o árbitro apita o fim do jogo. Matheus deu... E aí, Giano, tu estreia? Porra, se tu sentiu, deu um passo que ficou lá no barriga, tu tem que ver o banco. Então, o Vitor passou bem aqui também. Só que o zagueiro começou a funilar, o Giano passou. Eu falei, é Giano, a bola é pra área. Eu acho mesmo, eu acho. Olha eu, como é que vai ser a frase do Instagram lá, na foto? Fala com a gente, como é que vai ser? Vai! Bora, você sabe? Nessa data especial. Nessa data. Não sabe ainda não? Fico a Deus por mim. Então, faz o seguinte, tu manda uma mensagem. Hoje tal data, tal dia, estreia com vitória. Boa noite, boa noite. Mas eu tô assessoria. Boa noite. Vou cuidar de você, fica tranquilo. Escolhe a foto. E é bem quente, tá? Bem quente, já vem com vitória, 3 a 0. 2 a 0. 2 a 0 em casa, pode crer, tá igual? Não, tá diferente. Tá diferente. No joguinho já ganhou uma camisa também. Deu uma hora, quebrou a linha, Janderson recuperou, deu um passe, deu um jogador. Parabéns aí pela vitória, tá, rapaziada? Bom pela vitória e pela forma, e mais uma vez. Crescendo aí coletivamente, tá bonito o time. Parabéns aí, vamos lá. Só agradecer, galera, porque eu fiquei desempregado, velho, e sem jogar tem quase um ano. E as coisas acontecem na vida da gente, só dá glória a Deus. Eu vim da viagem só agradecendo a Deus por estar no clube, velho, poder jogar, só a gente tá viajando. Então a gente tem que valorizar cada segunda, tudo que não jogou, velho, continua firme, trabalhando, que uma hora Deus abençoa. Parabéns.